amores, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane e eu falo aqui de São Pedro. Mais precisamente, eu estou hoje no bairro Floresta Escura, que fica um pouquinho depois de Águas de São Pedro. Eu já estive aqui, já filmei algumas chácaras aqui. Vou deixar nos cards algumas chácaras que eu já filmei nesse bairro. Esse bairro é lindíssimo, ele se chama Floresta Escura e ele fica um pouquinho depois de Águas de São Pedro. Só que esse bairro pertence ao município de São Pedro, apesar dele ficar um pouquinho depois de Águas de São Pedro, tá bom? Hoje eu trouxe uma chácara linda para vocês aqui nesse bairro, nessa rua. Tem chácaras lindíssimas aqui e eu vou mostrar para vocês. Vem comigo! Bom, amores, antes da gente começar a mostrar essa chácara, eu quero que vocês conheçam uma pessoa, que é uma pessoa que é minha amiga de muitos anos. Quando eu cheguei aqui em São Pedro, eu conheci a Márcia, e a Márcia é a minha gestora de vendas. Então, quando você vier para São Pedro, você que está interessado numa chácara, você procure a Márcia, que é uma pessoa idônea, que é uma pessoa da minha confiança, é uma amiga minha. Muita gente me pergunta, Eliana, mas essa Márcia aí é gente boa? Ela é gente muito boa, pessoa de muita confiança, tá bom? E a Márcia vai dar um alô para vocês. Olá, pessoal, bom dia. Chegando em São Pedro, pode me procurar que eu vou. Estou pronta a atendê-los, tá bom? O que vocês precisarem. A Márcia mora aqui há muitos anos, tá bom? Anos. 25 anos, né, Márcia? E a Márcia conhece tudo de São Pedro, Águas de São Pedro. Então, o que você estiver procurando, seja casa, seja sítio, fazenda, chácara, a Márcia tem. Então, você que gosta de mim, que vem para São Pedro por causa dos meus vídeos, não procure outro corretor, procure a Márcia, tá bom? Que a Márcia é a pessoa certa para te indicar bons negócios e de muita confiança, ok? Era isso que eu queria falar para vocês. Tchau, amores! Bom, amores, então vamos conhecer essa chácara maravilhosa de 5.000 metros. A gente vai começar pela garagem aqui, ó, que é uma garagem enorme, que cabe tranquilamente aqui 6 carros. Olha que grande que é essa garagem. Toda de tijolinho à vista, tá? Aqui é a casa, amores. A casa é toda avarandada, toda em tijolinho à vista também, janelas de madeira. Amores, eu tô sem a chave da porta de entrada, que é essa porta aqui, ó. Essa porta. Por isso a gente vai entrar pelos fundos, mas essa aqui é a porta de entrada. Tá? Uma chácara, olha, uma chácara muito bonita, grande. Ali tem uma área gourmet que depois a gente vai conhecer. Ó, a gente tá dando a volta porque nós vamos conhecer a casa. Olha, a gente vai começar pela cozinha, então. Olha, uma cozinha enorme. Enorme. Uma casa muito grande, amor. Sabe aquelas casas grandes? Com cozinha grande, sala grande, os quartos enormes. Olha aqui, a cozinha é em conceito aberto. Vocês vão me perdoando o eco, porque a casa tá sem móveis, então já viu, né? Tem muito eco. Olha aí. Do lado da cozinha aqui tem um banheiro, que a gente pode chamar de lavabo, né? Olha aqui. Muita luz entrando na casa, muitas janelas. Casa muito boa mesmo, amores, muito boa mesmo. Olha aí, olha o tamanho dessa sala. Sala, agora aqui, ó, uma sala de jantar. Uma sala de jantar. E aqui, ó, a gente vai para os quartos. Vamos começar aqui com esse quarto. Os quartos também são muito grandes, janelas grandes. Armários embutidos, olha. Esse é a suíte. Aqui do lado tem um banheiro, deixa eu acender a luz aqui. Olha, também muito grande esse banheiro. o box aqui. Olha, a janela. Saindo da suíte, a gente vai conhecer o segundo dormitório, que também é grande. Muito sol. Olha que lindo. Ventiladores de teto. Aqui do lado tem um banheiro social, também grande, amores, com janelão grande. Deixa eu ver se eu encontro a luz aqui para acender, para ficar mais clarinho para vocês. Olha. Aqui tá. Esse é o banheiro social e esse é o terceiro dormitório. Também grande, amores. Olha isso. E todos os dormitórios têm armários embutidos. Muito boa a casa. Casarão mesmo. Casarão mesmo. Olha isso. Eu gosto de casas grandes, assim, sabe? Eu acho que casa de chácara tem que ser grande. Olha aqui. A cozinha, né? Em conceito aberto, que eu já mostrei pra vocês. E agora a gente vai conhecer a área gourmet dessa chácara. Aqui na frente tá a piscina, uma piscina grande. A água tá azulzinha, limpinha. Um chuveirão aqui, ó. Vamos conhecer a piscina. A piscina tem 12x6. É muito grande a piscina, amores. Viu? Deixa eu falar uma coisa pra vocês. A gente acabou de conversar com a proprietária. A proprietária tava falando que a casa realmente precisa de umas reforminhas. Mas nada que conversando não se dê um jeito. Ela está disposta a negociar, entendeu? Mas olha, é uma chácara linda que você pode chegar e você pode já morar. Ela precisa de umas pinturas, algumas coisinhas. Isso vai do seu gosto, né? Tá num lugar lindo, porque esse bairro é muito lindo. Ele é muito parecido com o meu, só de chácaras. Chácaras lindas, é um bairro muito valorizado, né? Então vamos lá conhecer agora a área gourmet aqui. Ó, essa é a área gourmet. Vamos lá conhecer. Olha esse mesão aqui de pedra. Olha que lindo isso. Aqui do lado tem uma porta, deve ser uma despensa. Deixa eu ver se a gente consegue abrir essa porta, mas deve ser um quarto ou uma despensa. Aqui tem um banheiro também, eu esqueci de mostrar. Aqui do lado, olha, tem um banheiro também. Deixa eu ver se tá... Aí, um banheirinho bom, olha, que dá suporte à área gourmet. E aqui é uma porta, eu acho que é um quarto. Só que a gente tá sem a chave, amores. Mas eu vou deixar tudo que a chácara tem, eu vou deixar na descrição desse vídeo, tá bom? Saindo aqui da área gourmet. Ó, tem mais um quarto. Não, aqui é uma despensa, ó, que ela usa para guardar panelas. É uma despensa. Aqui é uma lavanderia. uma lavanderia e pra cá aqui tem mais um quarto, ó, é uma outra casa, a área gourmet. Olha aqui, aqui eles guardam feno, né? Acho que eles devem ter... Ah, aqui é uma outra casa, amores. Meu Deus, é enorme. Tem mais um banheiro. Olha, tem uma cozinha aqui do lado. Olha, uma cozinha boa aqui do lado. É uma outra casa. E aqui tem mais um quarto. É, tem mais um quarto aqui. Olha aí, janela toda em madeira, muito legal, muito grande aqui. E aqui seria a sala, né? Saindo aqui, ó, tem até um fogãozinho a lenha. Fogãozinho a lenha aqui. Olha, é muito grande. É muito grande, essa chácara é muito grande, amores. Dá para várias famílias morarem aqui. É muito grande, olha que coisa linda. Ó, amores, saindo da área gourmet, ó, aqui tem um forno, ó. Um forno para fazer pizza, para fazer pão. Tem algumas frutíferas, ó. Esse lado aqui, ó, dá para plantar, já tem algumas plantações. Lá no fundo tem uma caixa d'água, nós vamos chegar até lá, peraí. Olha. Aqui, vamos ver o que é. A gente tá descobrindo junto, amores. Aqui é um canil, né? Aqui é um canil? É, pode ser um canil, ou pode ser para você guardar algum animal. Tem uma espécie de coxo ali dentro, é. Acho que eles deviam ter algum cavalo, alguma coisa. Vamos conhecer esse quintal. Vamos lá. As frutas ficam ali, ó. Tem poucas frutas, amores. Mas ali tem uma caixa d'água. Ó, meu marido tá ali na frente. Ó, tem torneiras por toda a chácara, tá vendo? Tem várias torneiras esparramadas. E ali, na verdade, ali é poço artesiano. A chácara tem poço artesiano, ó. Aqui tem uma casa de máquinas aqui, ó. Tá vendo? E aqui a caixa d'água e a dispensa. Tem uma dispensinha aqui. É um poço artesiano aí, né? É um poço artesiano. E aí leva pra caixa e aqui tem água pra toda a chácara. Ó, que maravilha, tem poço artesiano. Gente, eu vou falar pra vocês, esse povo tá dando essa chácara. Realmente. Tá dando, porque, olha, só pra fazer um poço artesiano hoje, você vai gastar aí 35 mil reais. Por aí. E depois a casa, tem duas casas na verdade, a piscina 6 por 12, muito grande, tudo limpinho, tudo arrumado. E ali o que é ali? Ali é um canil. Aqui é um canil. Lá onde eu falei para vocês que era o canil, ali era uma baia, né? Eles têm cavalo. Então é uma baia ali. Aqui tem canil também, ó. É grande. A chácara é grande. Olha aqui, aqui tem um canil. Aí para você que gosta de cachorro só, já tem um canil aqui, ó, enorme. Ó. Ah, o que é, Ivo, que você queria falar? Outra coisa importante, pessoal, toda cercada a chácara. Toda alambrada, né? Alambrada. A parte da frente é todo com muro. E esse fundo aqui, ó. Aqui é um fundo aqui, vamos ver o fundo da chácara. Aí é a chácara de trás. É a chácara do vizinho aqui, né? Ó, vocês veem que ela é toda alambrada, ó. Olha que campo de futebol aqui, dá pra fazer. É um campão de futebol aqui. E aqui eu vou dar uma panorâmica para vocês da chácara, olha. Aqui a casa principal, ali a área gourmet, é enorme, enorme, enorme. Muito linda essa chácara, com muitas possibilidades. Amores do céu, olha aqui um pé de jabuticaba e tá carregadinho, ó, carregado, só que ainda tá verdinha ainda, ela tá amadurecendo. Tem umas aqui, ó, que eu já vou tirar, madurinha. Delícia.